Ah!
Tudo isso.
Se você mostra, hein, menino? Pichou! Pichou! Dá um tubo aqui. Tô lá, mano, aqui de cara aí, câmera dá um jump, porque quer botar a estranha, cara. Aqui. Mas tu me larga aqui no restaurante.
E aí, meu, vai acabar, logo vai comer. Tchau! O que é que não estou? Vai comer, menino? Posso cagar? Vem cá, vem.
Aí, paralão. Ouvido ali, Caqueira. Você quer ver o que eu vou fazer? Vai ficar de cabelo, como que é canal e mudou?